E aí, perfumólatras, beleza pura? Sejam bem-vindos ao nosso canal. E no vídeo de hoje, com um pouquinho de atraso, me desculpem porque os perfumes ficaram lá atrás, na minha prateleira aqui. Trago para vocês a linha Home Night da Zara. A linha começou com o primeiro lançamento, depois lançaram a versão 2 e 3. E eu acho que tem 4 e 5 também que eu ainda não vi na loja. Mas eu vou dar uma olhadinha, vou voltar na Zara e ver se já complementaram essa linha. Então permita-me um spoiler para vocês aqui, ó. São três perfumes, tá? E o primeiro é um frasco diferente e os outros dois, eles seguem um padrão que acho que o 4 ou 5 também deverão seguir. Vamos lá. O primeiro perfume é esse aqui, o Zara Home Night 1. Ele é um perfume que tem um desempenho bacana. Nos meus testes, ele é inspirado no CK One Shock da Calvin Klein. Perfume mais doce, mais resinoso e com desempenho bem bacana, tem uma fixação realmente invejável e vale a pena dar uma olhada nele. Diferente dos outros dois, este aqui é um Eau de Toilette, mas mesmo assim o desempenho dele é bem poderoso. Eu acho até um pouquinho difícil para quem gosta de usar esses perfumes aqui no dia a dia. Ele eu acho pesado para se usar diariamente. Vai te enjoar depois de um tempo, até você depois querer nunca mais sentir esse perfume. Foi o que eu fiz. Usei ele várias vezes, repetidamente. Acabei enjoando. Agora que está chegando o inverno e estamos no outono, fica bem mais fácil da gente usar. Não é de projetar muito, mas ele marca bem. Não é difícil alguém sentir esse perfume quando você acaba de passar. Ele, pelo menos a primeira borrifada, é uma explosão. Depois, ele deixa um rastro bem presente e não é aquela coisa invasiva pela maior parte do tempo. E a fixação dele na minha pele foi de aproximadamente 7 horas. Não passa disso. Depois, desaparece. O próximo da lista é o Zara Night Home número 2. Esse aqui eu gostei muito dele porque, apesar de a Zara ser especialista em fazer inspirados no Invictus, né? Tá todo mundo saturado de imitação do Invictus. Esse aqui, ele tem um resultado diferente. Por mais que ele tenha aquela cara de Invictus quando você passa, depois ele desenvolve e vira outro perfume. Então, é interessante que a Zara tentou fazer um perfume mais único. Ele, digamos que seja metade Invictus, metade Eros. Ficou bem legal, tem um Ambroxan, uma base de cedro aqui bem interessante, que a gente não encontra no Invictus. Ele não é um perfume que fixe tanto, mesmo sendo um Eau de Parfum. Não espere mais do que 8 horas de fixação, embora já seja um resultado fantástico, se tratando de perfumes da área pelo preço que são. A fragrância, ela não é de exalar muito. Por ser Eau de Parfum, acho que ele fica mais equilibrado, não tem aquela explosão e depois vai decaindo, não. Se for para ser um perfume agradável, esse aqui agrada bem. E dá para usar no dia a dia, mesmo sendo night, né? Dá para testar o dia a dia, sem ser dias de calor, cai bem e eu recomendo. E o terceiro e último é o Zara Home Night número 3. Este daqui foi uma grata surpresa. Quando eu passei ele no papel, eu me senti muito mal. Ficou com cheiro de sabão em pó. E daqueles bem baratos, não gostei mesmo. E também de uma lavanda bem vagabunda. Até que eu fui teimoso e resolvi passar esse perfume na pele. Pra que que eu fui passar na pele? Gostei demais da conta. Ele é inspirado no L'Homme Parfum Intense da Yves Saint Laurent. Poucas marcas trabalham com uma linha de inspirações ou de tendência olfativa para perfumes tão únicos como ele. E o L'Homme Parfum Intense é um perfume que já está na minha wishlist há muito tempo. E aí eu encontro este maravilhoso, bacana aqui, que me deixou boquiaberto e que teve um desempenho muito melhor do que os outros citados. Creio que de projeção, né, de rastro, ele empate com o número 1. Fixação, a dele, é maior. Ele fixa, pelo menos nos meus testes, tá, gente? Entre 9 e 10 horas. É um resultado muito bom. Lembrando que esse perfume eu não uso ele de jeito nenhum no dia a dia, só à noite. E quando você passa esse perfume para sair, vamos supor que você toma um banho 7 horas da noite. Passa esse perfume aí depois do seu banho, depois de se vestir, 7:30 da noite, tá? No dia seguinte, é capaz de você sentir algum resquício dele, mesmo seu corpo transpirando ou não. O que para mim é muito bom e satisfatório. Vale a pena porque é um perfume muito gostoso, muito único, diferenciado e custa bem pouquinho. Se eu recomendo a compra desses perfumes, com certeza. Já não é novidade para ninguém quando eu digo que Zara é o melhor custo-benefício da perfumaria importada, não é verdade?
Pois bem, repito o meu discurso. Zara é o melhor custo-benefício da perfumaria importada, porque existem perfumes com tendências olfativas e eles são nitidamente inspirados, mas acaba que o resultado foge um pouquinho para não ficar aquela coisa tão idêntica. Isso é bem legal porque os perfumes da Zara eles são muito bons e conseguem entregar um resultado muito legal e muito acima da média dentro daquilo que a gente espera, porque eles são baratos. E a gente faz uma conexão automática com perfume barato. Se é barato, é ruim, né? Não é o caso da Zara, eles são baratos e bons. Dito tudo isso, eu encerro esse vídeo por aqui e agradeço desde já a sua participação. Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bora comprar Zara. Tchau, tchau.